telespectador Sporting TV, seja muito bem-vindo à sexta edição da Supertaça Feminina de Futebol, competição organizada pela Federação Portuguesa de Futebol, que volta a ter como palco este bonito estádio do Restelo, o estádio do Clube de Futebol Os Belenenses, um palco espetacular com uma vista privilegiada para o Rio Tejo, que nos permite ter aqui um grande jogo de futebol. Antes de introduzir as equipas, já a realização está a proporcionar imagens dessas mesmas equipas. Estamos a falar de um confronto entre Sporting Clube de Portugal e Sport Lisboa e Benfica, um derby entre estas duas formações, um derby também que acabou por resolver a época passada e decidir quem acabaria por ser o campeão nacional. Neste caso, o Benfica acabou por levar a maior, vencendo no estádio José Alvalade por 3-0 a equipa leonina, mas a verdade é que muito mudou nas duas equipas, mais no lado do Sporting, com a entrada de uma nova equipa técnica liderada por Mariana Cabral. Do lado do Benfica mantém-se praticamente tudo o mesmo, houve entrada de algumas jogadoras, mas Filipa Patão continua a ser a treinadora desta formação encarnada. Portanto, temos aqui todos os aperitivos. De um lado, o Sporting com três supertaças já realizadas, uma vitória numa das supertaças. Estamos a falar em 2017, onde a equipa leonina venceu o Braga no estádio de Coimbra. Depois, em 2018, a equipa do Sporting acabou por perder diante da mesma equipa, já nas grandes penalidades. Um ano depois, era a estreia do Benfica na supertaça, onde venceu precisamente a equipa bracarense, conquistando assim a primeira supertaça do Palmarés. O Sporting vai em busca dessa terceira prova, desse segundo troféu, e de voltar aos grandes momentos de conquista. Aqui vemos a equipa de arbitragem liderada por Catarina Campos, a árbitra desta partida, também um habitué nestes grandes jogos, e de realçar que há vídeo-árbitro para esta partida. Sandra Baixo irá encarregar-se dessa mesma função. 11 iniciais com Letícia Silva, Silvia Rebelo capitã, Andreia Faria, Valéria Silva, Ana Vitória, Lúcia Alves, Carol Costa, Francisca Nazareth, Catarina Amado, Chloé Lacasse e ainda Pauleta. São estas as escolhas. Ali André Val aparece como o treinador, ele é o treinador adjunto de Filipa Patão. Aqui a equipa de arbitragem: Catarina Campos, Olga Almeida, Sandrina Santos e Diana Henriques. Uma equipa de arbitragem 100% feminina nessa supertaça, também aqui com uma das melhores árbitras a nível nacional, sem dúvida. E aqui o 11 do Sporting, o primeiro 11 desta temporada, com a Doris Bacic na baliza, depois capitã Ana Borges, Brenda Pérez, Fátima Pinto, Joana Martins, Andréia Jacinto, Diana Silva, Melissa Assembegovic, Carolina Beckert, Marta Ferreira e ainda Alícia Correia. Nas imagens, Mariana Cabral, treinadora da equipa do Sporting Clube de Portugal, nesta primeira aventura na equipa principal, ela que cumpriu recentemente 34 anos e certamente como prenda deve ter pedido à equipa leonina que conquiste esta supertaça e acima de tudo que deixe tudo em campo, tudo dentro das quatro linhas. As rodas de ambas as equipas, recorde-se que temos cerca de 2 mil adeptos nas bancadas do estádio do Restelo, um estádio que abre novamente as portas, ainda com a lotação aqui a 33%, ainda não cumpre os 50% que vão ficar a ser delineados e que foi também algo imposto pela DGS e também pelo Governo. Portanto, ainda temos aqui 33%, mas já temos aqui, pelo aquilo que é a contagem que nos foi fornecida, 2 mil adeptos, um pouco mais do que isso, nas bancadas do estádio do Restelo, que volta a ser palco de grandes momentos de decisão. Recorde-se que este não é o primeiro derby entre as duas equipas no estádio do Restelo. Já tivemos um de cariz particular precisamente neste estádio, na altura a reverter para as vítimas das tempestades em Moçambique,
e por isso a equipa leonina e a equipa do Benfica acabaram por se defrontar, na altura uma vitória por 1-0 com um gol de Joana Marchão a ditar nessa altura o resultado dessa partida. Esta é a primeira vez que vamos ter a oportunidade de ver as nossas leoas em ação nesta temporada. Também aqui essa parte interessante para ver como Mariana Cabral vai dispor o xadrez leonino para esta partida. O Benfica, ao que me parece, vai ser muito idêntico àquilo que apresentou nos dois jogos da Liga dos Campeões, com um 4-3-3. Do lado do Sporting, veremos se assim é, porque à partida temos aqui três jogadoras defensivas, a Melissa, a Carolina Beckert e também a Alicia Correia. Falta-nos aqui um elemento mais defensivo. Vamos ver até que ponto é que será uma defesa. Pelo menos aqui, como parece, é que temos aqui uma defesa a três, com a Melissa Sembegovic, a Alicia Correia e também a Carolina Beckert, com um reforço proveniente da Hungria, do Ferencváros, onde conquistou já a Supertaça Húngara e também já conquistou o Campeonato Húngaro. Melissa, esta jogadora bósnia, que acaba por vir colmatar também aquilo que foi a saída da capitã de equipa, Nevena Damjanovic. Agora a abraçadeira de capitão vai para Ana Borges, internacional portuguesa, jogadora muito experiente. Lá está a organização da equipa encarnada. A bola, Catarina Amado. Joga curtinho, bola aqui para Carol Costa, em Pauleta, esta jogadora espanhola também de grande capacidade. Recorde-se que este já é o terceiro jogo para a equipa do Benfica, que já começou a jogar na Liga dos Campeões, nas pré-eliminatórias, onde venceu a equipa do Racing de Luxemburgo por 7-0 e o Kiryat Gat do Israel por 4-0. Nesse jogo mais difícil diante do Kiryat, marcaram Ana Vitória, Valéria Cantuário e também Kika Nazaré. Na altura só aqui umas ligeiras alterações, a Matilde Fidalgo jogou nessa partida. Agora altera-se um pouco aquilo que é o figurino destas duas formações. A Matilde Fidalgo acaba por não jogar, joga Catarina Amado. Ana Vitória a jogar aqui, como também já fizemos referência, portanto mantém-se mais ou menos tudo parecido. A Nicole Reisler acaba por não jogar nesta partida. Joga de início também essa talentosa jogadora Francisca Nazaré, ela que é também internacional portuguesa. Olha a bola para o Benfica, primeira oportunidade de chegar com um perigo à baliza, mas o passe feito com demasiada força não chega ali à camisola número 18, parece-me a mim. Cá está esta bola, foi aqui de Chloe Lacasse, depois um passe a tentar ali de Francisca Nazaré e foi Catarina Amato que não chegou a tempo. Pressão imediata do Benfica, má saída de bola. Vamos ver o que é que aqui pode fazer a Kika. Passe para Chloe, está dentro da grande área, corta Carolina Beckert, ainda vai tentar o remate e a bola vai sair sem qualquer problema para a camisola número 42, Doris Basic, internacional croata, que já tem aqui alguma experiência em clubes de craveira. Ela que era da Juventus, teve 3 épocas em Itália, onde conquistou 3 ligas italianas e uma supertaça. Já tinha passado pelo Anderlecht da Bélgica, pelo Sand da Alemanha, pelo Aineri de Islândia e também pelo Sarajevo da Bósnia, Rosengard da Suécia, Arsenal de Inglaterra, Osijek da Croácia. Portanto, é uma jogadora que, apesar destes 26 anos, já tem aqui um percurso interessantíssimo. 26 jogos na seleção nacional da Croácia, ela que tem dupla nacionalidade, Bósnia e também croata. Vem, de certa forma, ocupar aquilo que foi as saídas, quer de Inês Pereira para o Servette, quer também de Patrícia Moraes. Lá está outro reforço do Sporting, Brenda Pérez. Para já parece-me isso mesmo. O Sporting apresenta aqui uma linha de três a sair a jogar: Alicia, Melissa e também a Carolina Becker. Depois Fátima Pinto e André Jacinto. Alarga para Brenda Pérez no meio, com a Joana Martins ali um pouco mais à frente. E ainda
aparece a Marta Ferreira, a Ana Borges e a Diana Silva, as três jogadoras mais de carisma, mais ofensivo. Lá está a Brenda Pérez, ela que jogava no Espanhol de Barcelona, também reforço para esta temporada. 28 anos para esta jogadora, que acaba por ter a sua primeira experiência fora de Espanha, depois de representar o Atlético de Madrid e também o Espanhol. Recordar que a equipa leonina fez 7 contratações, a saída de algumas jogadoras, a entrada de outras. Falta referir que no banco de suplentes Mariana Cabral tem Carolina Vilão, aliás, tem Carolina Joia, Joana Marchão, Bruna Lourenço, Rita Fontemanha, Neuza Bezugo, Ana Teles, reforço proveniente do Braga, e Inês Gonçalves. Do outro lado, Filipe Patão tem Carolina Vilão, Ana Seixa, Matilde Fidal, Marta Sintra, Nicole Reiser, Cristi Uchebe e ainda Beatriz Camerão. Tentativa de Ana Borges passar aqui em velocidade. Era ali pela Lúcia Alves, lateral esquerda da formação encarnada. Cá está ela, camisola número 13. Uma jogadora de 23 anos, que já esteve no Valadares Gaia. Também ela, a jogadora de seleção nacional. Começou no Paredes, esteve 2 épocas no Valadares Gaia até ir para o Benfica. Na época passada, entre o empréstimo ao Valadares e o regresso ao Benfica, onde fez 13 jogos. Esta lateral esquerda, também uma jogadora jovem com futuro. Esta tentativa de cruzamento foi do outro lado de Catarina Amado, à procura de encontrar alguém. Já estava posicionada com ela à caça para causar estragos. Do lado do Sporting é interessante perceber que temos aqui também a Carolina Beckert. É uma jogadora muito jovem, ela que ainda há pouco tempo, há 2 meses, estava a conquistar o título da 2ª Divisão e como titular da 2ª Liga de Futebol Feminino, apesar de já se ter estreado na equipa principal na época passada, pela mão da professora Susana Cova. Acabou por fazer 3 jogos, estreou-se diante do Futebol Benfica, onde acabou mesmo por ser titular nessa partida da jornada 5. Depois ainda jogou diante do Albergaria e diante do Condeixa. 3 jogos para Carolina Beckert, agora novamente a retirar a titularidade. Olha o remate à baliza e sai à figura de Doris Bacic. Foi novamente a canadiana Chloé Lacasse. Lá está a sair da frente de Carolina Beckert e a tentar, de certa forma, apanhar de surpresa aqui Doris Bacic, mas não aconteceu. Melissa Acevegovic joga na frente, não encontra ninguém. É a Marta Ferreira que está no eixo mais ofensivo, aqui neste vértice mais ofensivo. Há muita polivalência, repare-se que a Brenda joga aqui também em zonas mais recuadas aqui do lado direito. A Ana Borges muitas vezes joga em zona central, mas depois em processo defensivo parece-me a mim que recolhe aqui também, de certa forma, ao lado direito. A equipa do Sporting ataca com 3 centrais na saída de bola e 2 jogadoras muito potenciadas. Olha o remate e defesa! Bacic, novamente, a fazer uma bela intervenção. É Ana Vitória. Há ali um espaço entre as jogadoras leoninas. Vamos aqui rever. Há um passe primoroso e não foi o passe de Ana Vitória. E o remate é de Chloé Lacasse. Bela intervenção. Com direito ao pontapé de canto, lado direito do ataque da equipa do Benfica, a causar perigo. Já fez 2 remates à baliza, passa toda a área leonina, ninguém consegue tirar, e é Melissa Ansembegovic que consegue ali afastar naquele momento. Esta defesa de 26 anos, internacional Bósnia, 19 jogos, 2 golos. Jogava há 2 temporadas no Ferencváros da Hungria. Já tinha passado pelo Slavia de Praga, pelo grande Bodø da Noruega, pelo Kvarnsveden da Suécia, e começou precisamente um percurso com a Doris Bacic também no SFK 2000 Sarajevo. Portanto, são passagens interessantíssimas destas 2 jogadoras. Melissa é uma jogadora bastante alta,
Vai ser o esteiro da lida defensiva leonina. Corte de Alícia. Bola tabelada, algum espaço. O Sporting não está a conseguir fechar ali, principalmente a zona central, para a equipa do Benfica ter dificuldades a sair a jogar. Parece-me a mim que há ali algumas dificuldades em tapar aquela zona central, com a Kika Nazaré também, a Ana Vitória, muitas vezes a encontrar espaço. Aqui um plano muito bonito para se perceber um pouco mais do posicionamento. Às vezes é preciso isto no futebol para se perceber o xadrez, como as treinadoras colocam as jogadoras em campo. Repare-se, à saída há três, há ali duas jogadoras, André Jacinto e Fátima Pinto, que aparecem neste momento destacadas. E depois, mais à frente, a Brenda, a Joana e a Ana Borges, e a Diana Silva e a Marta Ferreira. A Marta em zona central, a Diana mais na esquerda, e depois a Ana Borges vai acompanhar muito estes movimentos. É interessante perceber isto, porque a Ana Borges joga muitas vezes como lateral, também pode jogar como extremo. Cá está a Joaninha, Joana Martins. Grande capacidade técnica de Joana Martins, ela que renovou o contrato no princípio desta temporada. É uma jogadora que já fizemos referência, gostamos bastante de ver Joana Martins a jogar, porque tem uma capacidade de leitura de jogo impressionante. 20 anos apenas, ela que já na época passada fez 10 jogos, 17 na época anterior. Estreou-se em 2017-2018. Pela equipa verde e branca, 9 jogos, 1 gol. Ela que jogava no quinta agência no Penal de Vence, em futebol misto. Tentar largar, o Sporting a tentar sair a jogar. Futebol apoiado, a equipa leonina, não há cá aqueles chutões para a frente. Tenta manter as ideologias postas em prática, e nós que já conhecemos há algum tempo o trabalho feito por Mariana Cabral e por esta equipa técnica, não vamos esquecer os restantes membros desta equipa técnica, e falta-nos fazer também referência a isso mesmo, que esta equipa técnica é composta por Beatriz Teixeira, João Almeida Rosa, Gonçalo Xavier, Nuno Ribeiro e João Mateus, os membros desta equipa técnica orientada por Mariana Cabral, que acaba por ter esta experiência na equipa principal de futebol do feminino do Sporting. Diana Silva tem que vir atrás, ainda ganha a bola à equipa encarnada. Estádio do Restelo, ser palco novamente de um duelo, agora a doer entre Sporting e Benfica. Recordar que Mariana Cabral fez 34 anos no passado dia 27, portanto aqui, lá está, ainda se aplica mais essa questão da prenda. Ela que está no Sporting desde 2016-2017. Onde conquistou os primeiros títulos do palmarés de leonino no futebol feminino, com o título da Taça Nacional de Juniores. Depois na equipa B, onde alcançou o título da 2ª Divisão. Um feito alcançado de forma 100% eficaz e perfeita, podemos dizer assim. Um registro 100% vitorioso. E depois aquela final em Leiria, diante do Vila Verdense. Uma equipa muito mais experiente do que a equipa leonina, com muitas jovens, que muitas delas integram agora esta equipa. Nessa final, por exemplo, estava Carolina Beckert como titular, olhando aqui para o banco de suplentes. Também estava a Inês Gonçalves, foi titular nessa partida. Portanto, estamos aqui a falar de várias jogadoras que acabam por subir, que fizeram uma pré-temporada com esta equipa leonina. Por exemplo, a Francisca Silva, que marcou o primeiro gol desse encontro. A Margarida Sousa, que foi uma das jogadoras importantíssimas no meio-campo da equipa leonina. É um trabalho que vem de base, vem da raiz. Muitas destas jogadoras já trabalharam com a Mariana Cabral nos escalões de formação, quer nas juniores, quer na equipa B. Isso acaba por facilitar, e agora houve ali uma falta de comunicação. Elas que falam o mesmo idioma, e a Melissa acaba por cortar a bola a ir por cima. Vamos olhar novamente o corte de Melissa, e a bola a ir por cima da baliza de Dórias Bacic.
Novamente o Benfica, Pauleta remata a baliza, ainda sofre um desvio e tem que, de certa forma, fazer-se valer. Aqui novamente Doris Bacic, porque a bola ainda rechaça ali na Carolina Beckert, parece-me. É isso mesmo, ela tenta fazer o corte e a bola vai ali a pingar para dentro da baliza. E a atenção de Doris Bacic, foi importante aqui a internacional croata para que não houvesse outro tipo de final menos feliz para a equipa leonina. Lá está ela, queria que as jogadoras do Sporting partissem para o contra-ataque e que ela lançasse rápido. Fica, lá está a bola para o lado direito. Recorde-se que esta é a primeira, o primeiro derby numa super taça de futebol feminino entre Sporting e Benfica. Como já dissemos, já fizemos essa referência. Em caso de vitória da equipa leonina, se assim o for, a equipa do Sporting pode fazer algo que ainda ninguém conseguiu fazer, que a verdade é essa. Temos diferentes vencedores. Tudo começou em 2015 com o Clube de Futebol Benfica, depois Valadares Gaia, Sporting, Braga e Benfica, ou seja, temos aqui 5 vencedores diferentes. Na época passada não houve supertaça, esta temporada o Sporting, se vencer, pode ser, e o Benfica, a verdade é essa, qualquer uma destas equipas pode ser a primeira a alcançar 2 supertaças e ter aqui, de certa forma, alguma hegemonia naquilo que são a contagem do palmarés das supertaças. E agora faltou pouco para Joana Martins conseguir fazer este passe e usar Marta Ferreira. Já ia preparar-se ali para a velocidade. Marta Ferreira, também uma jogadora bastante jovem, veio dos escalões de formação do Sporting e que está a ter um crescimento enorme. A camisola número 38. Ana Borges com a braçadeira de capitã. Fica-lhe bem, assenta bem a Ana Borges. Marta Ferreira tem 19 anos. Está no Sporting desde 2017-2018, depois de muito tempo no Olímpico do Montijo, onde jogava no futebol misto. Nessa equipa do Montijo. Chegou ao Sporting em 17-18 e começou a dar nas vistas mais na época seguinte, na equipa B, onde marcou qualquer coisa como 48 golos em 22 jogos. Mais de média, a média maior do que 2 golos por jogo. Impressionante este registro, e mesmo nos juniores tinha marcado 21 golos em 11 partidas. É realmente algo a ter em conta para Marta Ferreira, que já na equipa sénior já marcou 6 golos em 19 partidas, leva uma assistência na época passada, também um belo registro. Agora Benfica novamente tenta encontrar espaço, parece-me que é agora também ali a camisola número 7, Valéria Silva. A bola vai para dentro da grande área e chega a Doris Bacic. Era aqui que a Nazareth, que tentava ficar com a bola na zona central, vai ficar a explorar muito esta vertente. Recorde-se que a equipa de Filipe Patão tem aqui algumas entradas: Maria Negrão do Famalicão, a Valéria Cantuário do Madrid CFF, equipa do Real Madrid, e também Carlota Cristo, que veio do Valadares Gaia. Recuperação de bola e de Andreia Faria. Muita luta, luta-se muito neste momento, e Ana Borges fica ali a pedir que a bola fosse a favorecer a equipa leonina. Lá está, falávamos de Valéria Cantuário, ou Valéria Silva, se preferir. Jogou, lá está, em Madrid 2 temporadas, fez 32 jogos em, e 7 golos. Antes tinha jogado no São Paulo do Brasil, já esteve no Campeonato do Mundo de Sub-20 feminino em 2018 e venceu o Campeonato Sul-Americano Sub-20 também. Portanto, uma jogadora de 22 anos, com algumas credenciais para serem demonstradas dentro das 4 linhas. Esta jogadora que acaba por reforçar, juntamente com a que fizemos referência, houve alguns regressos de Adriana Rocha e também de Lara Pintasil. Alguns regressos destas jogadoras para o panorama da equipa do Benfica.
Do lado do Sporting já falámos dessas mesmas contratações. Diana Silva, o regresso a casa depois da experiência na Premier, onde esteve ao serviço do Aston Villa. Volta agora ao Sporting. Ana Teles, proveniente do Sporting de Braga, uma jovem jogadora extremo de grande capacidade. Melissa do Ferencváros, a Brenda do Espanhol de Barcelona, Doris Bacic da Juventus de Itália e ainda Chandra Davinson, que chegou a Portugal pelas portas do Torriense, jogadora diferenciada nessa equipa do Torriense. Olha o Sporting com Ana Borges, tenta colocar na velocidades em Marta Ferreira, mas é Letícia Silva, a internacional brasileira, que chega primeiro. O passe é bem efetuado para as costas de Carol Costa, neste reencontro também de Carol Costa com o Sporting Clube de Portugal. Ela que esteve no Sporting, agora está há duas temporadas no Benfica. Falta referir nos reforços da equipa leonina, Shen Menglu estava no Jiangsu Suning de China, uma das jogadoras mais talentosas, vista como uma das principais jogadoras de futuro do futebol chinês. Cá está nas imagens Brenda Peras, jogadora espanhola, uma das últimas jogadoras a chegar ao Sporting. Ainda não tínhamos oportunidade de ver esta equipa em ação, muito também devido àquilo que foi o planear de toda a pré-temporada. Não queriam dar armas a equipa técnica, nem os jogadores queriam dar armas aos adversários para poderem de certa forma surpreender e, claro, não perceber bem as ideias de uma nova equipa técnica, não estudar ao pormenor. Fizeram jogos particulares, quer na Academia Sporting, quer em Alcochete, quer mesmo no Algarve, onde fizeram um curto estágio, mas um estágio importante para aquilo que é a dinâmica do grupo. Acabámos por ver uma espécie de backstage desse mesmo estágio feito pelos meios Sporting. Vimos a boa disposição e aquilo que foi a entrega e a união do grupo dessas jogadoras. Lá vai Melissa Sembegovic. Tínhamos uma central goleadora em novena, Damjanovic, e agora vamos ver se Melissa tem aqui as credenciais necessárias para visar a baliza de Letícia. Toma muito balanço, remata a baliza e a passar ao lado, mas é uma boa tentativa da defesa central de 26 anos. Se também tiver esta potência para marcar este tipo de golos, é sem dúvida bem-vindo. A querer rematar ali tenso. Deve ser ali um incentivo da internacional portuguesa Andréia Jacinto também. Às vezes olhamos para Andréia Jacinto e já damos alguma experiência, mas é uma jogadora também bastante jovem. Andréia Jacinto tem apenas 19 anos, só que o nível que ela joga, a capacidade de jogo que ela tem e também a revelado na seleção nacional, é por isso mesmo que já começa a ter cada vez mais minutos na seleção nacional, na seleção A, e por isso mesmo merece todos os elogios também. André Jacinto é uma das jogadoras de maior evolução, trabalhou também com a Mariana Cabral, quer nas juniores, quer na equipa B. Olha a Joana Martins, e descaída um pouco mais para o lado esquerdo. Fátima Pinto, ela que esteve muito tempo lesionada na época passada. Ana Borges, cruzamento, mas a sair não na melhor direção da baliza de Letícia. Percebe-se a ideia aqui da nossa jogadora, da Ana Borges. Chegou ao Sporting proveniente do Chelsea de Inglaterra. Uma das jogadoras mais importantes na seleção nacional. E que também uma das jogadoras mais experientes, não podemos dizer só no Sporting, mas também a nível do futebol português. Está a cumprir a sexta época no Sporting. Depois dessas passagens de 3 anos e meio pelo Chelsea, aqui a tentar visar a baliza de Letícia, foi a Marta Ferreira que tenta apanhar aqui desprevenida, ali a jogadora brasileira. Portanto, aqui a Marta Ferreira, muito bem, a estar atenta. Vamos aqui rever, há um mau passe e depois ali a rematar, a Letícia não estava bem posicionada e a rematar aqui à baliza. Bola na direita. Circula a bola, a equipa do Benfica perde novamente. No princípio do jogo o Benfica conseguiu asfixiar um pouco aquilo que era a primeira saída
circulação de bola da equipa do Sporting, agora a equipa leonina a causar muitas dificuldades às jogadoras encarnadas. Repare-se a pressão e a reação à perda, aquelas linhas que já fizemos referência, montadas por Mariana Cabral, parecem estar agora a surtir um pouco mais de efeito, e principalmente por este lado direito. Ana Borges para Marta Ferreira, aguentar bem ali a carga de Lucia Alves, atrasa para Fátima Pinto. Carolina Beckert bem a passar, ela tem um bom pé direito. Sobra para Diana Silva, internacional também portuguesa, esteve desde o princípio do projeto do futebol feminino no Sporting, saiu para o Aston Villa, uma experiência que é sempre enriquecedora e que, claro, que as jogadoras precisam de sair um pouco da zona de conforto e experimentarem aquilo que são outras nuances. E foi isso mesmo que acabou por acontecer com a Diana Silva. ...25 minutos jogados... está um jogo interessante. Parece-me a mim que está a ser um jogo onde as duas equipas, apesar de ser a primeira partida da temporada para o Sporting e a terceira da época para o Benfica, são duas equipas que têm a lição estudada e que não querem cometer erros, e por isso mesmo as duas equipas agora vão avançando com calma, não em grandes correrias, como se costuma dizer na gíria. Passe de primeira de Kika a entregar aqui para Lúcia, pode haver um remate e a bola a ficar para o lado verde e branco com a Fátima Pinto no corte. Kika Nazareth a queria dar o pormenor, ela que às vezes joga ali, parece de pantufa, jogadora com um toque bastante simples de bola, e isso às vezes é fundamental. Estamos a falar de Diana Silva, ela que está ali naquele lado esquerdo, fez 18 jogos no Aston Villa, 3 gols apontados. O Sporting fez uma época que marcou 35 gols, a época de 2017-2018. A verdade, sem dúvida, é que aquilo que se passa na Liga BPI é completamente diferente dessa realidade. Agora há, sem dúvida, o maior estudo das equipas, uma maior profissionalização, se podemos assim dizer, e a bola a passar ali ao lado. Bate em Melissa e sai ao lado da baliza de Doris Bacic. Foi a Andreia Faria que acabou por fazer este remate. Ganhou ali alguma confiança, muito espaço, lá está. E isto é o que falávamos desde o início da partida, que o Sporting, apesar de ter aquelas linhas de duas mais duas jogadoras, estamos a falar de André Jacinto e Fátima Pinto e depois de Joana Martins e de Brenda Pérez, a verdade é que concede ali alguns espaços no centro do terreno e já perto da área adversária, o que acaba por não ser muito abonatório. Ana Borges, Diana Silva, pode sair em velocidade ao corte de André Faria, ainda no chão luta ali Diana Silva, mas é considerada falta sobre a jogadora internacional portuguesa de 26 anos. Está ela nas imagens. Mariana Cabral atenta à partida. E algumas queixas de Andreia Faria. Com agora o momento de, parece-me a mim, de uma pausa para a hidratação. É isso mesmo, Catarina Campos dá essa indicação. Palavras aqui de João Almeida Rosa, treinador adjunto, para Melissa Sembegovic. Do outro lado também parece-me a mim que André Valo e Filipa Patão fazem aqui alguns momentos de indicação. Aproveita-se mais aqui para dar aqui algumas nuances e algumas indicações sobre aquilo que será o resto desta primeira parte, do que propriamente olhar sobre a hidratação, que também é importante. Temos aqui esta imagem belíssima, tínhamos saudades e temos muitas saudades de ver este estádio do Restelo com grandes jogos do futebol português, e já vimos grandes partidas. Temos ali o Rio Tejo com um plano de fundo, é sempre um gosto estar no estádio do Restelo e observar aquilo que ele nos tem para oferecer. Mariana Cabral fala com Doris Bacic. Esta é importante, esta comunicação.
esta comunicação da treinadora, como dissemos, fizeram vários jogos particulares, nós só tivemos um bocadinho de olhar sobre aquilo que foi o jogo diante do Sevilha. Esse foi o único momento em que tivemos algumas imagens desta equipa feminina. Percebe-se perfeitamente, é completamente legítimo que assim o seja, porque sem dúvida que perante uma equipa nova, perante um jogo desta responsabilidade da 6ª edição da Supertaça de Futebol Feminino, perante um derby diante do Benfica, dar cartas ao adversário seria cair em erro. Portanto, acaba pela equipa leonina fazer precisamente o contrário, acaba por reunir fileiras, focar muito naquilo que é o que pode fazer esta equipa, focar naquilo que se podem guardar e naquilo que se podem formar ali o núcleo duro, e depois no jogo aí sim poderem estar ao máximo, na máxima força, para jogarem esta partida. André Jacinto, bola cortada por Carol Costa, novamente André Jacinto, Marta Ferreira, corte de cabeça, agora um pequeno momento de futebol, bola agora é ir para o chão, um duelo entre duas jogadoras jovens e duas jogadoras de seleção nacional que vão partilhar muitas vezes, certamente no futuro, o meio campo da seleção nacional. Estamos a falar de André Jacinto e de Kika Nazaré. Joga curtinho para Lúcia Alves, ainda mais para trás para Letícia. Ele fica neste desenho de 4-3-3, onde deixa mais liberta a Kika. Acaba por ficar aqui mais liberta, não só não fica ali alinhada numa das alas, vem atrás buscar jogo. Muitas vezes também aparece ela como uma jogadora mais avançada, acaba por ser, lá está ela, ali mais no meio. Bola precisamente para Kika Nazaré, joga para Valéria, está a reforço desta temporada proveniente do Madrid CFF, a passar ali toda a zona defensiva do Sporting e a ir para Diana Silva. Será que vai por velocidade? Não, vamos ter aqui um travão de leitura de jogo. Alicia Correia, mais uma jogadora que esteve na primeira conquista de troféus por parte da secção de futebol feminino do Sporting nessa Taça Nacional dos Juniores. Uma bela conquista na altura, que depois foi seguida pela conquista do Campeonato Nacional de Séniores para esta equipa feminina, na altura pelo professor Nuno Cristóvão, que depois valeu, claro, essa ida não só à Taça de Portugal, também vencida no Jamor, mas também à Supertaça. Parte do lado esquerdo do ataque, lado direito da defensiva do Benfica, foi Andreia Faria. Já fizemos várias vezes referência a esta jogadora, que aparece ali quase como um relógio suíço, mas é uma jogadora de 21 anos. Jogou ao Benfica em 2018-2019, proveniente do Vila Verdense Futebol Clube. A equipa que acompanhou o Sporting na subida ao principal escalão do futebol feminino em Portugal. Depois de ficar em segundo lugar, acabou por ser a equipa B, acompanhou o Sporting não na subida, entenda-se assim por dizer, acompanhou o Sporting na final, assim que é, na final dessa competição, que a equipa menina venceu por 2-0. E subiu assim ao principal escalão do futebol português. Como sabemos, a equipa B do Sporting, apesar de ter ganho essa segunda liga, não pode subir, porque tem a equipa principal bem referenciada na Liga BPI. 34 minutos de partida, ainda sem golos, o que faz vibrar os adeptos, mas mesmo assim não podemos estar descontentes com aquilo que temos visto no estádio do Restelo. Bola na frente, à procura da velocidade de Diana Silva, sai a Letícia também aqui a controlar o espaço, uma guarda-redes que gosta de dar ali 2-3 passos à frente para perceber a trajetória da bola. Coelho Acasse vai enfrentar ali a Alicia Correia, passou em velocidade, pode alvejar a baliza, tenta o cruzamento, não chega ali Andreia Faria, mas novamente, quando também esta cara Diana pega na bola, acaba por ser complicado para a defensiva leonina parar. Jogadora de velocidade,
esta camisola número 20, que representava o IBV da Islândia. Jogou ao Benfica há 3 temporadas, 25 golos na primeira época, 22 na segunda. Nesta ainda não conseguiu marcar. Renovou o contrato até 2024. Era muito dividida ali no meio. Muita luta. Era de Luci Alves com a Brenda Pérez. Está a ser um belo duelo. André Jacinto. Diana Silva a picar ali para Marta Ferreira. Ela não acreditou que a bola passasse no primeiro momento e essa hesitação fez com que não conseguisse chegar a este momento de bola. Que Ana Borges a ajudar no processo defensivo. Cá está. Saída a 3, defesa a 4. Um pouco maleável e polivalente esta equipa do Sporting, o que acaba por ser também importante para não só apanhar desprevenida esta equipa do Benfica, mas também de certa forma para as jovens de hoje terem toda essa capacidade, e elas têm sem dúvida, têm essa capacidade de poder jogar em várias posições e desempenharem estas funções, porque de jogo para jogo as nuances são diferentes de partida para partida, como sabemos. Melissa joga para Doris Bacic. Foi muito para cima da guarda-redes aqui a jogadora. A Bósnia já foi muito para cima quando fez o passe. Estava muito perto e foi um pouco à queima. Preferiu jogar fora. Doris Bacic foi a melhor opção possível. Bola na direita. Vamos ver o que é que acaba por fazer a jogadora do Benfica. Ainda consegue ganhar num primeiro momento. Alicia ainda foi chatear a adversária. Mas há falta sobre Fátima Pinto. Foi Diana Vitória que acabou por fazer falta sobre Fátima Pinto. Como já dissemos, ela que sofreu uma lesão que acabou por afastar muito tempo dos relvados na época passada. Já regressou na parte final da época. E parece-me a mim que está cada vez mais, se não está a 100%, está mesmo num bom momento de forma a jogadora do mundo. Vai ficar a sair a jogar. Bola no meu campo da equipa encarnada, aqui um chega para lá de Ana Vitória à Joana Martins, a ganhar ali fisicamente, mas com falta. Joana Martins a usar aqui a camisola número 7, ela que normalmente seria a 14, mas utilizar a camisola 7, que pertenceu à Ana Capeta. Saiu para o PSV Eindhoven, está de regresso a Portugal, não se adaptou da melhor forma, está de regresso a Portugal para representar o Famalicão. Assim, interessante também essa luta novamente a 4 entre Sporting, Benfica, Braga e Famalicão. O Famalicão apostou também mais ainda nesta temporada, portanto temos aqui um campeonato, uma Liga BPI bastante aliciante, com algumas novidades que podem aparecer, não em relação ao formato, mas em relação àquilo que vão ser as transmissões televisivas. Mas isso será para o início dessa Liga BPI, onde o Sporting vai jogar diante do Marítimo. Valéria a aguentar a carga de André Jacinto. Bola para o outro lado, por Kika Nazaré. Bola a cruzamento agora, não. Ali uma tentativa de remate para apanhar de surpresa Darias Bacic. Foi Catarina Amado. Tentou alvejar a baliza do Sporting. Repare-se, a virar jogo a camisola 18 e depois a algum espaço tentou arrematar imediatamente à baliza. Parece-me que estava bem colocado ali o guarda-redes do Sporting. O Sporting aqui a dar aqui alguma largura, tenta procurar esse espaço, largura da equipa verde e branca nas alas, a atacar aqui pelas aldas, não chega a Brenda Pérez.
contra-ataque de Valéria. Olha, Valéria pode tentar alvejar a baliza de Doris Bacic. Puxa para dentro, tem a marcação de Carolina Beckert. A manter ali muito bem a marcação. Kika Nazaret joga em Coelacas. Não está em posição irregular. Aqui uns toques de Kika. Remate para fora e defende Doris Bacic, a defender este remate de Ana Vitória. E é bem puxada esta bola ao posto esquerdo da baliza leonina. Mais um remate da camisola número 10 desta jogadora brasileira. Lá está a Kika Nazareth, passou para Ana Vitória e depois é Doris Bacic a fazer uma bela intervenção. Ela que não fica nada agradada porque reclamava ali de uma posição irregular da jogadora do Benfica. Também fica com essa ideia quando a bola foi para o lado direito. Se fosse gol, como sabemos, esta supertaça de futebol feminino tem vídeo-árbitro. Portanto, iria sempre a essa decisão e iríamos sempre a rever este lance. Cruzamento do lado direito, a passar toda a área e a ir para fora neste momento, foi Catarina Amato. Tentou fazer indicações de Filipe Patão e de André Val. Com este resultado a zero. Recorde-se que na época passada a equipa leonina até começou por vencer esta equipa do Benfica. No princípio deste campeonato acabou por vencer a equipa encarnada em duas ocasiões, do 3-0 e 1-0, um jogo em 2020 e outro já em 2021, mas depois nos jogos decisivos a verdade é que o Benfica voa melhor com essas vitórias por 2-1 na Taça da Liga e por 3-0 no Estádio José Alvalade na última jornada, que decidiria quem se iria sagrar campeã nacional, que equipa iria sagrar campeã nacional. A vitória a sorrir à equipa encarnada que fez a festa do título nacional e por isso mesmo está neste momento neste jogo da Supertaça. É o primeiro jogo oficial a nível nacional do futebol feminino em Portugal, referente ainda, claro, à época passada, ainda ao troféu referente à temporada transata. Marta Ferreira não consegue dominar a bola, tinha ali a pressão de Lúcia Alves. Muita luta de Marta Ferreira, está ali numa posição em que acaba por ter muito contacto. André Jacinto fica com a bola. Andréia Faria joga já na lateral direita, onde está a Catarina Amado. Bola para a área, mas sem qualquer problema para Doris Bacic. Esse pode ser, lá está, um problema da equipa do Mina, que não tem aquelas alas naturais, ou seja, não tem dois extremos bem referenciados, como tem jogadoras a jogar a interior, acaba por permitir muitas vezes as subidas das laterais do Benfica. É preciso, por exemplo, Brenda e Joana Martins fecharem mais um pouco nas subidas de Catarina Amado e também de Alicia, aliás, de Catarina Amado e também da Lúcia Alves. De uma falta de Marta Ferreira, ou já na frente tem Coelho Acasse, vai no frente a frente com Carolina Beckert, puxa atrás e aparece imediatamente a dobra de Ana Borges, não deixando que a canadiana pudesse ter ali espaço para alvejar a baliza. Já não é a primeira vez que faz este movimento, vai até à linha final e depois bota a bola para dentro. Por isso mesmo os jogadores do Sporting estão avisadas para fazer este tipo de obras. Pontapé de campo para o Benfica. À maneira curta, bem jogado aqui, pode dar perigo, remata à baliza e novamente Doris Bacic. Um belo remate, mais um, por parte dos jogadores do Benfica e novamente parece-me que é Ana Vitória que acaba por arrematar a camisola número 10. E para ter a certeza, vamos rever esse lance desta jogadora número 21. Também já renovou e é isso mesmo. Foi um remate de Ana Vitória ali com o pé direito. Bola ia lá para dentro. Jogador que está na quarta época no Benfica. Já é internacional brasileira. Já representou o Corinthians. Esteve precisamente onde Valéria Silva esteve no campeonato do mundo de sub-20. E também no campeonato do mundo de sub-17, em 2016. Internacional por uma vez pelo Screte. Joana Martins a ir ali à luta
e por pouco ficava com a bola, mas a Catarina Campos a assinalar a falta de Joana Martins, que diz aqui que só tocou na bola. Fica-se a queixar ali da ponta do pé Catarina Amado. E o cartão amarelo a sair para Ana Borges. Primeiro cartão amarelo da partida para a capitã leonina. A ver esta cartolina amarela. Talvez por protesto, só poderá ter sido mesmo por isso. Entendeu a equipa de arbitragem que se cedeu nos protestos a este lance, a esta falta de Joana Martins. Também não ficou muito convencida a médio da formação verde e branca neste contacto entre a médio e a lateral. Dá pontapé livre para o Benfica. Teremos muito provavelmente ali 2 minutos de compensação devido à paragem para a hidratação. Bola curtinha, devolve. Bola agora na área, não chega para Ana Vitória. Foi com muita força, forçar mais neste momento, e por isso vai sair pela linha final. Foi Andréia Faria que tentou colocar ali na jogadora do Benfica. Estas duas equipas que vão estando sempre em momentos de decisão. Já na época passada assim foi, na Liga BPI e na Taça da Liga. Dois momentos de decisão. A Taça de Portugal acabou por não acontecer, como sabemos, devido à Covid. Os jogos estavam alinhados, já havia adversários para estas equipas. Acabou por não acontecer essa Taça de Portugal, a prova rainha do futebol português. Veremos se nesta temporada, certamente já haverá, e assim voltam as três taças ao panorama do futebol feminino, ou melhor, duas taças e a Liga BPI, a Taça da Liga, a Taça de Portugal e também o Campeonato Nacional. E há uma falta sobre Valéria que vai valer o cartão amarelo, dois seguidos. Amarelo para Fátima Pinto, médio do Sporting Internacional Portuguesa, aqui com o sorriso na cara. Foi com tudo ali cortar esta bola e acaba por ver a cartolina amarela, a condicionar aqui um pouco esta jogadora leonina. Chegou ali atrasada. Já também não tinha hipótese de dominar esta bola Valéria. A verdade é que Catarina Campos assinala a falta e dá este cartão amarelo a Fátima Pinto. Corte de Melissa. Está para breve o término desta primeira parte. Foram 47 minutos de bom futebol e precisamente Catarina Campos a mandar todas as jogadoras para o balneário. Com este empate a zero, o Sporting ainda não dispôs de uma grande oportunidade de golo, mas mesmo assim tem estado bem, tem dado uma boa réplica. Doris Bacic já fez aqui um par de boas intervenções nesta partida. Nós vamos também fazer uma curta pausa para regressarmos então para esta segunda parte da Supertaça de Futebol Feminino. Por isso, até já! Como prometido é devido, estamos de volta para a segunda parte da partida da Supertaça, sexta edição da Supertaça de Futebol Feminino. Arranca novamente a partida com a equipa leonina a empatar para já a zero com o Benfica neste jogo, que vai decidir quem é a primeira equipa a levar um troféu para o museu do seu clube. Nesta temporada, ainda referente à temporada transata, olha o Benfica com este cruzamento que atravessa ali toda a área leonina. Não chega a ninguém, aparece do outro lado Andréia Faria, faz o cruzamento e passa por cima da baliza, tão por cima que ficou ali a beijar as redes, mas da parte de cima da baliza do Benfica. Como dissemos, a primeira parte acabou por ter aqui algumas nuances interessantes, como essa saída a 3 por parte da equipa leonina com Alícia Correia, Carolina Beckert e também pela Melissa. E depois outras linhas do Sporting na ajuda. Parece-me a mim que neste momento a equipa faz exatamente o mesmo. A Joana Martins agora parece-me juntar-se aqui mais num trio
ali às duas jogadoras, a Fátima Pinto e a Andreia Jacinto. Vamos ver se assim será. E a Ana Borges bem destacada ali no lado direito. Vamos vendo também essas nuances. É sempre interessante ver este jogo, às vezes do gato e do rato, entre as equipas que vão moldando o seu xadrez perante aquilo que o jogo pede. O jogo de futebol não é estático, não é estanque, e à medida que o tempo vai avançando, as equipas têm que se renovar, têm que procurar outras iniciativas, têm que procurar outras opções para, de certa forma, superiorizarem-se no decorrer do jogo. Alicia Correia com a posse de bola, lançamento de linha lateral para esta jovem jogadora. André Jacinto para Alicia. Muita pressão e a sofrer falta. Sofrer falta bem a Alicia ali a aguentar a carga. Esta camisola 77 do Sporting, foi Catarina Amato que fez falta. 18 anos para Alicia Correia, que está no Sporting desde 2016-2017. Chegou proveniente do Barreirense, já esteve no Europeu de Futebol Feminino de Sub-17 em 2019, onde fez 4 partidas e 3 jogos na Seleção Nacional A. Livre de André Jacinto, bola no segundo poste. Vamos ver para quem sobra. O remate de Marta Ferreira, a bola a sair ao lado e por cima da baliza de Letícia Silva. Bem André Jacinto ali a ver que havia muita confusão, a dar para Melissa e depois a Marta a tentar dar de primeira, não deixar a bola beijar ali o solo e a rematar diretamente para a baliza. São das jogadoras leoninas, cá está as referências. Os jogadores do Sporting. Agora Ana Borges não consegue aliviar. Fica para a Valéria. Corta ainda Ana Borges. Obviamente o Benfica na construção. Fátima Pinto ali a atacar muito bem. E aqui a ser assinalada esta falta sobre Pauleta. Uma das jogadoras que já está também há mais tempo nesta equipa do Benfica. Será assinalada a falta de Fátima Pinto. Ela foi com tudo ali fazer este corte. No primeiro momento parecia que tinha só tocado na bola. Não entendeu da mesma forma a equipa de arbitragem, liderada por Catarina Campos. E por isso a dar a falta, a favorecer a equipa de Filipa Patão. Carol Costa. Para Kika Nazareth. Joga em Catarina Amado. Tenta fazer ali a tabelinha. Vai a Alicia cortar este lance. Quer no primeiro momento, quer depois em Melissa. Melissa Correia a tirar de qualquer maneira contra Chloe Lacasse. Ficar a bola para a formação verde e branca com direito ao lançamento de linha lateral. Aqui a jogadora de 18 anos, que já fizemos referência. Ou, aliás, Alicia Correia. De frente a frente lá está com a canadiana Chloe Lacasse. Claramente diferenças em termos daquilo que é a experiência de uma e outra. Sporting a não deixar o Benfica entrar na grande área. Parte em velocidade André Jacinto a ser agarrada ostensivamente e a dar falta. Sporting parece entrar com maior fluidez e maior velocidade naquilo que é a reação à perda e na saída rápida a jogar. Assam Begovic. Jogar curtinho com o André Jacinto. Entregar muito bem para Joana Martins. Bola para Diana Silva. A conseguir sair ali a velocidade da Silvia Rebelo. O que vai fazer aqui Diana Silva? Coloca no interior da grande área para rematar e gol! É do Sporting! Marca Brenda Pérez a marcar o primeiro para a equipa leonina. Logo a abrir esta segunda parte. E que entrada destas Leoas nos segundos 45 minutos de jogo com este golo de Brenda Pérez. E aqui Melissa Assembegovic a pedir cabeça às jogadoras leoninas. Que entrada de Leoas por parte da equipa do Sporting com a reforço para esta temporada. Brenda Pérez a marcar e a cara de Marta Ferreira, que está a ser aqui focada pela realização, a dizer tudo sobre este momento. Muito bem a Diana Silva a ganhar a Silvia Rebelo, joga para trás e aparece
à entrada da área. Brenda Pérez, que ainda não tinha estado a demonstrar o profundo do seu futebol, mas aqui a revelar muito bem aquilo que pode dar a esta equipa leonina. Lá está, na bola, pé direito, em raquete, ali a tirar para o fundo das redes, para os festejos dos mais novos aos mais velhos nas bancadas do estádio do Restelo. Grandes sorrisos por parte das jogadoras leoninas, aqui a jovem Marta, sportinguista também, de Gema, a ver esta bola a entrar na baliza do Benfica. E o Sporting, a verdade é que parece-me a mim que no primeiro remate enquadrado acaba por fazer golo, mas a merecer isso mesmo, porque entrou bem nesta segunda parte e nós fazíamos referência a isso mesmo. Brenda Pérez a marcar. Ela que na época passada marcou um gol ao serviço do Espanhol em 26 partidas, num jogo diante da equipa do Real Madrid. E agora volta a marcar num jogo importantíssimo nesta supertaça, no jogo de estreia, nos primeiros 50 minutos oficiais da jogadora espanhola, a marcar e a colocar o Sporting na dianteira deste encontro. Cá está ela nas imagens, camisola número 11. Ana Borges. Bola em Carolina Beckert. Tranquilidade desta jovem jogadora. Nem parece que está no jogo a discutir um troféu pela primeira vez enquanto titular. Nada passa por Carolina Beckert. É uma das jogadoras de grande futuro do Sporting e é vista muitas vezes como uma possível capitã da equipa leonina, pela forma como já liderou também muitas vezes os escalões de formação e pela liderança que impõe. Fátima Pinto, bola para a área, corta de qualquer forma Silvia Rebelo, que foi ali ultrapassada no golo por a Diana Silva. É muito difícil parar a Diana. Agora a bola nas costas, cuidado com o Benfica, com a Lacasse, acaba por fazer um passe para ninguém, só aparece Ana Borges do outro lado. Tinha sem dúvida muito espaço para percorrer ali o corredor direito da baliza, em direção à baliza verde e branca, mas preferiu um passe a cortar ali para o centro da grande área. Vamos rever neste plano que já dissemos que nos dá outra visibilidade. Repare-se onde está a Brenda Pérez, tem a inteligência de perceber o espaço onde precisa de atacar e ataca precisamente essa zona. Ela que vem quase da zona do meio campo, vai percebendo aqui onde Diana Silva vai colocar a bola, levanta a cabeça a Diana e depois Brenda Pérez a cortar ali. O mais fácil seria atirar para onde estava virada, mas ela prefere ali dar de raquete para o posto esquerdo da baliza de Letícia e a finalizar de forma perfeita, imediatamente para muitas celebrações de Fátima Pinto, que foi direto ali a Brenda Pérez. Este sorriso também na cara diz muito sobre aquilo que é marcar logo no primeiro jogo oficial no novo clube, na nova experiência, na primeira experiência da jogadora fora de Espanha. Remate agora, a baliza e por cima. Bem o Sporting, muito melhor a equipa leonina, com outro nível nesta segunda parte. O olhar de Mariana Cabral também ali para a partida, sempre calma, sempre serena, pelo menos aquilo que parece. A verdade é essa, sempre que a imagem mostra, porque claramente também há essa intensidade e esse olhar para aquilo que se passa no jogo. Lá o Benfica, bola para a esquerda, aparece Lúcia Alves, puxa para dentro, remata a baliza, bate nas costas de Carolina Beckert. Ficar para o Sporting, lateral esquerdo da formação encarnada a tentar alvejar a baliza de Doris Bacic. Já fizemos referência a esta jogadora proveniente da Juventus, ganhou nos 3 anos que esteve em Itália 3 campeonatos. Uma guardiã habituada a grandes palcos e a grandes conquistas. Boa antecipação de Fátima Pinto e a sofrer falta sobre a Ana Vitória. Ficam ali as duas jogadoras a encostar
a cabeça uma à outra, a pedir a justificarem-se. A árbitra Catarina Campos a pedir a junção das duas jogadoras para uma conversa pedagógica. Também já conhece bem as intervenientes e estas protagonistas, sabe muito bem, esta juíza sabe muito bem aquilo que pode esperar de cada uma delas. Muitas delas já estão há algum tempo em Portugal, no caso de Ana Vitória, e jogadores como Fátima Pinto já fazem parte deste panorama. Brenda Pérez agora a aparecer muito mais no jogo, novamente a libertar-se. Olha, Diana Silva pode rematar e ao lado, grande oportunidade para o Sporting. Por parte de Diana Silva, bela jogada de Brenda Pérez e depois a Diana aqui a rematar em arco para a bola entrar ali perto do poste esquerdo, parte interior do pé, e ela não passa assim tão longe do poste esquerdo da baliza de Letícia. Muito bem aqui a Diana. Ela acasse, vai rematar a baliza, tranquilo, sem grande preocupação para Doris Bacires, a agarrar de forma tranquila esta bola. Repare-se aqui o remate de pé esquerdo do Coelho Acasse. Passou por Alicia Correia, depois tentou avisar a baliza. Lá estão ali do lado direito, que é o ataque da equipa leonina, os adeptos do Sporting. Fizeram referência, já dissemos, são 2.095 adeptos presentes no estádio do Restelo. Joana Martins a libertar-se mais o Sporting neste momento. Camisola número 7. Falta agora de Fátima Pinto. Não fica convencida aqui a jogadora leonina com este momento, nada convencida. Ela que era a capitã na altura em que o Sporting venceu a Supertaça em 2017-2018 no estádio de Cidade de Coimbra. Do outro lado estava a Pauleta, que marcou o gol do Braga, agora está ao serviço do Benfica, assim como Silvia Rebelo, que era capitã do Braga, que também está aqui nesta equipa encarnada. Do lado do Sporting, Fátima Pinto, Ana Borges e Diana Silva mantêm-se naquelas jogadoras que começaram. A Carol Costa estava no Sporting, está agora no Benfica. No banco de suplentes, a equipa leonina tinha Rita Fontemeia, que também está hoje no banco da equipa de Mariana Cabral. Quase aqui a equipa leonina a recuperar a bola à passagem dos 60 minutos. Brenda Pérez muito mais em jogo, muito mais com a bola no pé, passe espetacular para Diana Silva. Vamos ver o que é que faz, remate à figura sem qualquer problema para Letícia Silva. Este remate de Diana Silva, lá está, quando aparecem aqui intervenientes que sabem tratar a bola e que tratam a bola por tu, como neste caso parece-me que é Brenda Pérez, as coisas acabam por ficar mais facilitadas em certa medida. Ana Borges tem um corredor todo para explorar, vê o apoio de Diana Silva, vai levar até ao fim, será? Vai tentar aqui um passo, não sei se tentou ali o passo ou se tentou que a bola batesse ali na jogadora do Benfica. Lá vai Carolina Beckert, atrasa para Doris Bacites, já não chega, e a guarda-redes croata do Sporting tentou atrasar ali Carolina Beckert, depois de uma má avaliação do lance por parte de Melissa Hasanbegovic. Fátima Pinto a dar aqui algum momento de moral também a Carolina Beckert, esta jovem jogadora. Já vimos ali há pouco nas imagens que na bancada também estão jogadoras dos escalões de formação do Sporting a apoiar. Cá está a Pauleta, bola para a área, não, a jogar curtinho é em Cluela Acasse, tem a perseguição de Brenda Pérez, no encalço também está a Diana Silva, cruzamento para as mãos de Doris Bacites.
e Papatão nas imagens, a olhar para aquilo que a partida reserva. Ainda não reagiu em termos de perigo a equipa do Benfica ao gol sofrido. A passagem dos 51 minutos por Brenda Peras, cá está ela, a pedir mais jogo, a estar mais ativa. Um gol sem dúvida que dá confiança. Parece-me a mim que aqui há alguma mudança naquilo que é o sistema, o desenho da equipa leonina. Também pode ter algo a ter em conta. Olha, Valéria a sair, Doris Bacic a sair, a bola ainda fica no ar, com Carolina Beckert a tirar, mas a tirar com critério para Ana Borges. Entrega para Fátima Pinto e a falta de Lúcia Alves será. Não foi com ela a caça, que acaba por fazer a falta sobre Ana Borges. Chegou tarde ao lance, contacta ali com o pé e a ser assinalada falta com. E há momento de substituição. A sair Valéria e parece-me que vai entrar Nicole Reisler. Aí está a número 9, já fizemos referência. Jogou nos jogos da Liga dos Campeões, foi uma das jogadoras utilizadas. Esta é Nicole Reisler, titular na partida diante do Kiryat em Zenica, na Bielorrússia, na primeira eliminatória da Liga dos Campeões. E cartão amarelo a sair para Brenda Peras, autora do único gol até o momento. Depois, no segundo jogo, já ficou no banco de suplentes Nicola Reiser. Aí sim já jogaram as três que estão aqui, a Valéria, a Chloe e também a Kika Nazaret. Aí sim já um 11 idêntico, aliás, é um 11 igual àquilo que está a acontecer aqui diante do Sporting, com as entradas precisamente a ser igual a Nicole Reiser, também a entrar nessa partida. O Benfica a seguir a este encontro da Supertaça tem duelo diante do Twente da Holanda nessas eliminatórias da Liga dos Campeões. Pelo meio joga diante do Atlético Oriense naquela que é a estreia a 5 de setembro na Liga BPI. Sessenta e cinco minutos de jogo. Ana Borges, bola na mão, entrega em Marta Ferreira, tentou jogar em Brenda Peras, mesmo assim a espanhola ainda vai ali ficar com a bola, não fica porque imediatamente a jogadora do Benfica a cair em cima. E vem aí Neuza Bezugo, ali a falar com João Almeida Rosa, treinador adjunto da equipa leonina. Vai dando aqui algumas indicações, certamente também ali há uma visão mais panorâmica do relvado, se podemos assim dizer, da equipa de observação do Sporting, que está no outro ponto do estádio do Restelo, e também vão dando algumas indicações para aquilo que é necessário. Vamos ver quem poderá sair. Neuza Bezugo tanto pode jogar como lateral, como pode jogar numa ala. Pode Joana Martins ser uma das jogadoras a sair, pode também. Aqui a alteração com Diana Silva, veremos qual será a opção de Mariana Cabral. Para já, pontapé de canto batido por André Jacinto. O lado esquerdo do ataque verde e branco, a bola a ir ali para a zona da confusão e é Letícia a tirar. Ainda fica para o Sporting. Com esta perda de bola, mas não, ainda conseguiu ficar, mas há falta assinalada à Carolina Beckert. Meteu-se ali num momento complicado. A jovem jogadora do Sporting ali a tentar a compensar, meter os apoios que estavam mal virados, estavam virados para trás, para a baliza de Lina. E depois, quando tentou virar, já era um bocadinho tarde.
e já tinha a jogadora do Benfica na pressão. Bola para dentro, grande área e grande oportunidade para o Benfica. É novamente Ana Vitória a rematar por cima da baliza do Sporting. Repare-se, Kika Nazareth vai jogar atrasado e depois o remate de Ana Vitória por cima. Faltou ali o acompanhamento. A verdade é que a Carolina Becker tinha nas suas costas uma jogadora do Benfica, portanto dificilmente chegaria. Teria que ser ali um fechar mais em zona central, talvez uma das médios pudesse aparecer ali na zona central. 67 minutos, bola de Joana Martins para Diana Silva, aliás para Joana Martins, agora sim, Alícia Correia para Joana Martins. Joga ali em Brenda Peras, muita confusão agora ao jogo, com Diana Silva, passo para Andréia Jacinto, força a mais neste passe, a bola a sair pela linha lateral, lançamento para o Benfica. O resultado continua fixado no 1-0 para o Sporting desde os 51 minutos, com o gol de Brenda Peras e assistência primorosa de Diana Silva. Mas o jogo está longe de estar resolvido. Um jogo onde se decide um troféu, só quando a equipa de arbitragem der o apito final é que a partida fica inteiramente resolvida. Mais uma alteração do Benfica, pronta. Parece-me Beatriz Cameirão, pronta para entrar. A Kika Nazareth tem duas jogadoras do Sporting a sair a jogar. Bola para Andréia Faria e mal feito este passe. Aliás, sai um passe para as mãos de Doris Bacic. Era a tentativa de meter de primeira no centro da grande área. Estava assinalada a posição irregular completamente. Duas jogadoras em posição irregular, o Sporting a controlar muito bem esta linha de 4. Ana Borges, Carolina Beckert, Melissa e Alícia Correia. E não é agora que temos lugar à alteração. Melissa joga longo e temos a oportunidade de ver a alteração. É Joana Martins. 7 por 17, sai a Joana Martins, entra Neuza Bezu. Cá está este bom jogo de Joana Martins, um jogo esforçado, apareceu a espaços na partida em termos daquilo que foi o assumir da circulação de bola, mas independentemente disso foi uma jogadora que não virou a cara à luta. E a saída de Ana Vitória e entra a Beatriz Cameirão. Entrada do Sporting de Neuza Bezu. Vamos ver onde é que se vai posicionar esta jovem jogadora que entrou agora. Tem 20 minutos para mostrar também o perfume do seu futebol. Ela que na época passada fez 9 jogos, marcou 3 golos. Talvez esta época à procura de mais minutos na equipa principal. Doris Bacic a tirar de qualquer forma, ali a pôr o pé direito. Passa um bocadinho à queima, já com duas jogadoras do Benfica em cima da guarda-redes croata do Sporting. Aqui o corte de Alícia perante a incursão de Andréia Faria. Neste cruzamento que não causa perigo a Doris Bacic. Ficar ali presa no topo da baliza, tenta tirar, olhar apreensivo do Filipe Patão, do lado do Sporting, ansiedade também. Se de um lado o jogo parece que passa muito rápido, do lado do Benfica o tempo parece que passa muito rápido, do lado do Sporting parece que passa em passo de caracol. Certamente porque a equipa leonina está em vantagem, mas está a jogar bem, a verdade é essa, tem-se desenvolvido muito bem. Cá está Marta Ferreira, tinha o apoio de Brenda Peras, ainda não perde Marta Ferreira, mas vai se meter ali na toca do Lobo. Mas mesmo assim, ganha lançamento de linha lateral.
Indicações de Mariana Cabral. Alícia a ler neste momento o jogo. A equipa do Nina ainda só efetuou uma alteração. Já foram duas feitas por parte da formação encarnada. Passe de Kika Nazaré. Vai Carolina Beckert. É mais rápida do que o Ela Cass. E atrasa para Doris Bacic. E tinha que ser, não havia outra hipótese, nem por Carolina Beckert, nem por Bacic. Perante a aproximação de Coelho Acaso, tinha que fazer desta forma. E a falta de Kika Nazaré sobre André Jacinto. Cá está a velocidade de Carolina Beckert. Teve que atrasar e depois a recepção não é feita da melhor forma. E tem que jogar para fora a guarda-redes da equipa do Nino. A recepção é feita um pouco mais para a frente do que era pretendido. Muito trabalho de Marta Ferreira. Vai trabalhando, vai pedindo sempre um pouco mais de si ao jogo. Bem aqui Melissa, muito bem a trabalhar, mas ainda falta se a equipa de arbitragem que... Foi falta de Melissa Asenbegovic, que acaba por cometer esta falta, pelo menos no entendimento da equipa de arbitragem. Filipe Patão e também Mariana Cabral, que já trabalharam juntas, portanto é aqui duas pessoas que se conhecem muito bem e duas treinadoras de grande capacidade. Bem, aqui Ana Borges antecipou-se, vai em corrida, vai ali pelo corredor, não vai parar. Vamos ver o que é que faz, agora sim, a fazer um compasso de espera, mas já tinha ali uma marcação apertada da jogadora do Benfica. Ou para o meio, é para Pauleta, que tenta jogar na frente novamente para a velocidade. Desta vez mais rápida do que Beckert, mas depois o cruzamento foi para a zona de ninguém. Uma autêntica ilha onde só estava a guarda-redes Lemina. Cerca de 15 minutos, um pouco mais do que isso para o fim do encontro. Sporting vence por 1-0 com o gol de Brenda Peras. Cá está ela, a aparecer muito mais no jogo nesta segunda parte. Cruzamento e há aqui um corte arriscado do Carol Costa. Foi ali com a perna muito acima e aparece uma zona do braço, mas só bola com o pé. E falta de Brenda sobre a Lúcia Alves. Fica queixosa, parece-me que foi mais ali um choque de joelho com o joelho, propriamente uma entrada muito forte. A verdade é que foi isso mesmo que aconteceu aqui, um joelho com o joelho, e dói, dói bastante. Faz ali uma espécie quase de paralítica. E por isso o jogador do Benfica fica neste momento caído. Vamos ver se dá para continuar em jogo. Será preciso uma alteração. Vai ali a Brenda perceber o estado físico do jogador do Benfica. Está muito queixosa, parece-me ali da perna esquerda. Altura também para as equipas se refrescarem. Estamos na reta final, vai ser jogo até o fim, certamente. E que estreia para Brenda Peras. Que estreia desta jogadora proveniente do Espanhol Barcelona. Estreia-se pelo Sporting em jogos oficiais e logo com o golo apontado. Está nas imagens, a merecer aqui neste momento o foco da realização deste encontro da Supertaça. Já o dissemos, sexta edição da Supertaça. Já está recuperada a jogadora do Benfica. A equipa do Sporting, depois desta partida, vai jogar diante do Marítimo no próximo dia 5. E a verdade é que logo a seguir, no dia 26, ou pelo menos nesse fim de semana, teremos o Sporting Benfica
novamente, aí já a contar para a Liga BPI. Portanto, não há muito tempo para estas equipas, depois disto, cansarem-se uma da outra, porque vão voltar a encontrar-se, muito provavelmente no estádio Aurélio Pereira, para o jogo da segunda jornada da Liga BPI. Vai para estas mesmas duas equipas. Muito bem jogado aqui a bola para Neuza Bezu. Diana Silva a pedir calma, agora a circulação de bola, bem o Sporting a circular. Agora o passe a tentar encontrar a Brenda, ficou ligeiramente mais comprido do que era suposto este passe de Fátima Pinto. Fica a tentar sair, imediatamente a pressão de Diana Silva, André Jacinto e de Marta Ferreira. Depois é Neuza Bezu que vai completar esta primeira zona de pressão, que o Benfica sai até de forma confortável. Alicia conclui e atira para fora sem qualquer problema a jovem de 18 anos. Nicole Reiser, Andréia Faria, Lúcia Alves. Pode rematar à baliza e o remate é forte, mas a sair ao lado. Um remate forte. É uma jogadora que tem ali uma boa capacidade de alvejar a baliza do Sporting. Esta é a camisola número 13. Já falámos um bocadinho sobre esta jogadora. Vou tentar um remate. Eu não sei se tão longe da baliza de Doris Bacites, que esteve muito bem até agora, sempre que foi chamada a intervir a guarda-redes a dizer presente, e por isso mesmo se diz presente, acaba por ser uma das jogadoras em maior destaque da equipa do Nino. Teve aqui 3-4 defesas de risco e de grande capacidade. No Sporting com a equipa dos encarnados aqui a ir tentando de certa forma saltar estes momentos de pressão. Muito dividido neste momento. Sporting que até o momento só fez uma alteração. Cá está a entrada do Neuza Bezu. Vamos ver se Mariana Cabral vai proceder. E agora Letícia aqui a fazer quase um guarda-redes avançado, como no futsal, para ganhar ali uma superioridade na saída, visto que a pressão do Sporting está a ser muito bem feita. Estas duas jogadoras da frente. Há aqui quase um 4-4-2, repare-se, com a Marta Diana, depois a Fátima Pinto, a André Jacinto, a Neuza e também a Brenda a fazerem praticamente um 4-4-2 ali com as quatro jogadoras mais defensivas, a Melissa, a Alicia, a Carolina Beckert e também a Ana Borges. Começámos o jogo quase com uma linha de 3, agora parte para um 4-4-2, uma espécie disso. Se bem que nós falarmos de sistemas rígidos é sempre complicado, porque o jogo acaba por pedir coisas diferentes, há sempre nuances diferentes, jogadoras que têm perfis diferentes que vão pisar zonas de campo distintas, e por isso mesmo acaba por ser entrarmos quase aqui numa falácia de querermos fixar apenas uma equipa naquele sistema tático e dizer que esta equipa joga desta forma, quando há muitas opções e claramente há nuances sempre a serem exploradas. E houve agora aqui uma falta de Andréia Faria sobre Diana Silva, a merecer este momento de paragem. Estava a tentar perceber que lance aqui onde dar a repetição. Aqui o remate de há pouco. Ainda faltam 10 minutos.
Bola aí no Zabuzu. A tentar aqui rasgar ali na ala. Luci Alves a tirar. Pede para entrar Diana Silva, não acontece. Neste momento ainda não há indicação, agora sim. Lá vai ali a Nicole Reisler e há falta sobre Andreia Jacinto, a posicionar-se muito bem. Cá está ela, sem entrada na partida, uma das alterações. Entrou juntamente também com a Beatriz Camerão. Grande pormenor de Kika Nazareth. Uma jogadora com realmente uma bela capacidade técnica. Vai jogar a bola para o lado direito onde aparece Ana Borges. Diana Silva está esgotada já, correu muito. Ela e Marta Ferreira, olha a recuperação do Sporting. Vai Ana Borges, ganhou a frente do lance. Pode colocar, o que é que vai fazer? Tentou um cruzamento num primeiro momento, num segundo. Não aparece ninguém, foi para trás precisamente de onde estava a Marta Ferreira. E acaba por não conseguir fazer algo diferente nesta jogada. Olha o Benfica, vai sair com a Nicole Reiser. Jogo mais partido neste momento com a quebra física. Vem Fátima Pinto tentar meter ali um tampão no meio campo. É isso que acontece. E é precisamente ela que está ali à frente neste momento. Olha o remate do Coelho à caça, não acontece. Vai o Sporting a fechar os caminhos da baliza, juntarem-se, a fazer ali duas linhas num curto espaço de relvado. E o remate agora sem qualquer tipo de nexo. Novamente este remate de Nicole Reiser. Não entrou muito bem a jogadora individualista em certos momentos. E estava também em posição irregular, como é que dizer. Aqui em posição irregular a jogadora do Benfica. Estamos com 84 minutos jogados neste jogo. Supertaça do futebol feminino, 6ª edição. Quem vencer esta edição da Supertaça fica à frente no palmarés. E vem aí Joana Marchão. E a sair Marta Ferreira. Portanto, vamos ver. Sai uma jogadora que está na frente de ataque. É a jogadora mais ofensiva da equipa do Nina. E entra Joana Marchão, uma lateral. Vamos ver onde é que se vai posicionar aqui a Joana Marchão. Será interessante perceber isso mesmo. Já tem 16 jogos na seleção, 24 anos. Está também ela desde o início deste projeto de futebol feminino ao serviço do Sporting. Parece-me que está aqui a colocar-se um pouco à frente da jogadora da Alícia. Olha, Joana Marchão vai ali sozinha, remata a baliza e a ficar nas mãos de Letícia. Mas ficou o aviso por parte de Joana Marchão. Entrou bem a jogadora, entrou confiante. Manda novamente para a Letícia, entrega a Joana Marchão, remata a baliza, golo! Sporting, Sporting, Sporting! É a Joana Marchão, acabou de entrar, rematou pela primeira vez a baliza, a jogadora do Benfica defendeu e agora é a vez de marcar nesta entrada. E que trunfo foi este de Mariana Cabral a lançar Joana Marchão. Erro clamoroso de Letícia Silva e Joana Marchão a aumentar a vantagem leonina para 2-0 e a complicar muito aquilo que será a vida do Benfica neste encontro. Repare-se, ela recebe aqui a bola, depois entrega, não consegue reagir e Joana Marchão faz ali um chapéu de abas perfeitas. Cá está, pé esquerdo na bola, a picar sobre Letícia. E nada havia a fazer por parte da guarda-redes brasileira. Um momento de enorme desconcentração por parte da linha defensiva do Benfica e principalmente por parte da guarda-redes. E a valer este golo. E repare-se como Doris Bacic celebra este golo. E o Sporting está perto de conquistar a segunda supertaça do futebol feminino do seu palmarés.
não querendo lançar de maneira nenhuma as canas antes da festa, os foguetes antes das festas, da festa, para depois não apanhar as canas em vão. A verdade é que a equipa verde e branca tem aqui toda a hipótese de alcançar este troféu com esses gols apontados até o momento por Brenda Pérez e Joana Marchão. E a Joana, é impressionante aquilo que foi dado por Joana Marchão. Ela entra, recupera uma primeira bola, percorre ali cerca de 10 metros, remata a baliza à figura de Letícia, fica lá na pressão e depois faz o gol e um chapéu perfeito perante a jogadora do Benfica, a guarda-redes Letícia. Portanto, espetacular mesmo este momento. Agora, momento de alteração no Benfica. Próximo aqui que é a Cristi Ucheiba que entra, esta jogadora nigeriana. A Lara Pintasil que também entra, não parecia ali. Vamos tentar perceber quem é que entrou. Camisola número 8, Marta Sintra, é isso mesmo, que entra nesta partida. Os adeptos do Sporting agora a fazerem-se ouvir. Parece-me que também vem aí a jovem Ana Teles. E já não dá para esconder este sorriso de Marta Ferreira, diz muito sobre aquilo que está a ser este jogo e aquilo que a equipa feminina pode fazer. E agora a falta de Joana Marchão. Mas está também um entendimento de Mariana Cabral, que Joana Marchão vem aqui fechar este lado de Alícia. Muito provavelmente vai ser mais visado neste momento, nestes minutos finais do encontro. E por isso mesmo Mariana Cabral a querer fechar e, claro, a querer dar aqui também outro tipo de opções à equipa leonina. Vem mesmo Ana Teles, também estreia oficial, para além de Doris, da Melissa e também da Brenda Pérez, mais uma estreia na equipa do Sporting em jogos oficiais. Vamos a falar de Ana Teles, uma jovem jogadora de grande capacidade também, proveniente do Sporting de Braga. Pode tanto jogar na ala como jogar também no meio campo. Entrada de Cris e o Shebe. Joana Marchão a tentar fazer o corte, lá vai ela. Cristi tem Nicole Raiza, mas faz um passe completamente desconexo daquilo que era a realidade do jogo neste momento. E a chegar a Doris Bacic, olhar apreensivo das jogadoras do Benfica. Lá está também o Matilde Fidal, que já jogou no Sporting. Diana Silva, grande jogo também da Diana, grande entrega, fez uma assistência, esteve sempre ali a tentar morder os calcanhares às defensoras do Benfica. Recuperação ali, falta, lei da vantagem dada por Catarina Campos. Ainda tenta Joana Marchão chegar a esta bola, mas não a mantém dentro das quatro linhas. Quando a equipa de arbitragem certamente vai aguardar o tempo de compensação. Ainda entra Ana Teles. E a sair a autora do gol da equipa leonina, do primeiro gol. Grande aplauso. A saída de Brenda Pérez. Camisola número 11. Estreia oficial deste reforço do Sporting. E a espanhola a fazer valer a pena, a marcar o gol que desbloqueou esta partida. Grande aplauso para esta jogadora de 28 anos a ter este primeiro contacto com os adeptos do Sporting. E a entrada de Ana Teles. Vamos ver quanto tempo de compensação será dado. Já está ali a placa. Vamos ver qual será a indicação dada por Catarina Campos. 4 minutos. É tudo o que temos para jogar nesta partida. O Sporting muito perto de conquistar a supertaça do futebol feminino pela segunda vez no palmarés e ser a primeira equipa a alcançar duas vezes esta prova. Recorde-se que até agora todas as equipas têm sido um ano cada equipa. Novo repetentes, o Sporting pode ser na sexta edição a primeira equipa a alcançar por duas vezes e principalmente voltar às conquistas, voltar aos troféus. Era um objetivo claro desta secção. Muito se falou no princípio desta época que seria dar um passo atrás com a saída de algumas jogadoras
que eram importantes, sem dúvida, mas a verdade é que podemos falar aqui do novo ciclo. É um novo ciclo no Sporting, com jogadoras jovens, com caras novas, reforços para esta equipa. Tudo foi estudado, é um planeamento feito por Mariana Cabral, pela equipa técnica, por parte desta secção de futebol feminino do Sporting Clube de Portugal. E, portanto, estas jogadoras, depois de se ter falado tanto sobre aquilo que poderiam render ou não, aqui estão elas a fazer valer a pena, a mostrarem dentro das quatro linhas para aquilo que vem nesta temporada. Claro que ainda estamos numa fase muito embrionária da época, há muito por jogar, mas a verdade é que, se confirmar esta supertaça, começa-se com o pé direito, logo com uma conquista de um troféu para a vitrine do Sporting Clube de Portugal, e isso é sem dúvida o que mais importa para estas jogadoras e que dá certamente um extra de confiança para aquilo que vem aí. Recordo-se que a equipa leonina já não conquistava um troféu desde 2018, e aí na altura a conquista do Campeonato Nacional e também da Taça de Portugal, uma dobradinha. Portanto, já eram alguns anos sem conquistas em termos séniores, depois da conquista da 2ª Divisão na época passada, agora a conquista da Supertaça, e a começarem da melhor forma os membros da equipa técnica liderada por Mariana Cabral. A confirmar isto que está a acontecer aqui, e a cara, claro, das jogadoras meninas, que já não conseguem conter a emoção, será uma entrada muito boa, com todos os pergaminhos do Sporting Clube de Portugal, de esforço, dedicação, devoção e a glória a ser atingida por esta equipa. A primeira parte não foi fácil, sabe-se disso, mas na segunda parte a resposta foi por demais evidente da equipa do Sporting, com esses gols de Brenda Pérez e também de Joana Marchão. Bola para Letícia, esteve ali mal no lance do segundo gol, mas também o pormenor técnico de Joana Marchão é acima da média. Tenta jogar na frente, cortar de cabeça Melissa. Os jogadores do Sporting cheios de vontade, estamos a entrar mesmo na parte final. Faltam cerca de 30 segundos, mais aqui a equipa de arbitragem se não quiser condicionar aquilo que será o último momento do Benfica. Olha o ataque, a bola para trás e André Jacinto a limpar de qualquer forma. São os últimos momentos no estádio do Restelo. Joana Marchão a guardar a bola, a ser assinalada a falta, e o Sporting vai mesmo conquistar a Supertaça de Futebol Feminino, competição organizada pela Federação Portuguesa de Futebol desde o ano de 2015. E aqui está a Joana Marchão, que deu uma machadada final no jogo. Também há que roer as unhas, mas já não será preciso. Mariana Cabral, que bela prenda de anos, que bela prenda de aniversário deram estas jogadoras a Mariana Cabral. Vai ser dado o apito final da partida, e é mesmo! A Supertaça de Futebol Feminino é verde e branca, pertence ao Sporting Clube de Portugal pela segunda vez no palmarés do futebol feminino do Sporting Clube de Portugal. Esta Supertaça já não foge, é destas jogadoras, e a resposta é isso que gostamos de dizer, a resposta ao que se falou ao longo de toda esta pré-temporada é dada, e foi dada durante 90 minutos, pelas jogadoras leoninas dentro das quatro linhas. É lá que interessa, é lá que têm que ser dadas as respostas, e foram dadas por estas jogadoras, bravos jogadores do Sporting. Aqui também vimos um momento muito bonito de fair play. A Kika Nazareto, uma jogadora de grande qualidade, ali debruçada, ali em choro, e as jogadoras do Sporting, a Bruna e pareceu-me também a André Jacinto, que são colegas de seleção, ali a confortarem aqui com a Nazareth. São momentos difíceis, agora é a altura de festejos para a equipa verde e branca. Lá está, a conquistar a segunda supertaça, e é interessante perceber que aqui no palmarés verde e branco o Sporting tem duas de cada, falta a Taça da Liga, dois campeonatos nacionais, duas taças de Portugal, duas supertaças. Portanto, aqui também um momento que umas ganham, o sorriso na cara de umas, a tristeza de outras. Umas vezes ganham umas, outras vezes ganham outras. O Benfica, que acabou a época passada a sorrir, o Sporting começa a nova temporada a sorrir com a conquista desta supertaça do futebol feminino, com uma grande conquista. E aqui o abraço entre
Melissa e Doris, elas que vieram esta época para o Sporting, duas jogadoras estrangeiras, uma da Hungria, do Ferencváros, outra vinda da Juventus, e aqui está o festejo das nossas leoas. E é bonito se ver, quando se vê um verde e branco em festa, normalmente é sinal de grandes conquistas, e claramente esta é uma ótima conquista para as leoas e pode dar aqui um elan diferente, não só para a equipa, mas também para os adeptos acreditarem ainda cada vez mais nestas jogadoras. Lá vão elas, direitas à família leonina, é para eles também que é esta festa, e estas vitórias só ganham ainda maior relevo e só ganham outra cor quando os adeptos podem estar perto, e neste momento os adeptos do Sporting aqui a marcarem presença e a festejarem com as jogadoras leoninas. Já se queria que assim acontecesse há algum tempo, só foi permitido agora, claro, mais recentemente devido àquilo que é a Covid-19, e por isso os adeptos agora a marcarem presença no estádio do Restelo. É com este belo plano de fundo para Belém, para o Rio Tejo, que damos claro este olhar sobre a partida. A vitória do Sporting por 2-0, golos apontados na segunda parte por Brenda Pérez, assistência de Diana Silva, e depois Joana Marchão com um chapéu à guarda-redes do Benfica, dando assim a vitória à equipa verde e branca. Depois de Coimbra, agora a ser a conquista pintada no estádio do Restelo. Muitos abraços entre aqui as pessoas que estão na bancada. Parece-me a mim que também há muitas jogadoras que estão da formação e jogadoras que fizeram esta pré-temporada com a equipa principal e que não foram convocadas, que estão ali na bancada do estádio do Restelo. Parece-me a mim, vejo ali algumas caras também bastante conhecidas, portanto também é esta união, este olhar. Lá está aqui as jogadoras bastante jovens, vão festejando. Inês Gonçalves aqui com um carinho, um plantel muito jovem, há que referir isso mesmo, é sem dúvida um plantel bastante jovem, um plantel que está a ser construído para o presente, mas também para o futuro do Sporting Clube de Portugal. É um projeto não a curto prazo, mas a longo prazo, e quanto mais cedo se perceber isso, claro que é bom aliar isso às vitórias, é bom aliar isso a todos os momentos, mas acima de tudo pensar que agora começa da melhor forma esta temporada, e Mariana Cabral deve estar por demais orgulhosa daquilo que é o trabalho feito por esta equipa. Também aqui parece-me que é a família de Carolina Beckert, ela que se estreia em grandes vitórias nas séniores e logo como titular a alinhar os 90 minutos, e não foi fácil, esteve muitas vezes ali com a Chloe Lacasse e também com a Vitória, a Ana Vitória e a Valéria a caírem em cima do seu lado. É também um pouco de estratégia por parte do Benfica, e a verdade é que mesmo assim a Carolina Beckert, a juventude da Carolina Beckert, a demonstrar que merece esta titularidade e a ser completamente feliz neste momento. Portanto, claramente uma vitória merecida da equipa leonina na supertaça de futebol feminino. Aguardamos para os momentos que se seguem, certamente os momentos mais importantes, que acaba por ser o erguer de mais um troféu, que vai ser certamente colocado no Museu Sporting e vai ter ali um belo lugar, uma bela vitrine guardada para mais um troféu do futebol feminino. Já tínhamos saudades de ver as nossas leoas em festejo, e elas mereciam. Ao longo destas épocas estiveram perto em vários momentos, na Taça da Liga, mesmo na Supertaça em anos anteriores, na Liga BPI na época passada, estiveram muito perto de alcançar esses mesmos troféus, e a verdade é que agora podem ter direito a festejar. E de certa forma mataram aqui um bocadinho aquele, não é o borrego, mas a algum momento de indefinição que se podia ter, e pensar que a equipa do Sporting estava sempre perto e não chegava lá, agora a conseguir. E para estas duas jogadoras e para as restantes reforços acaba por ser também um momento de grande felicidade, elas que voltam a jogar juntas,
depois do Sarajevo voltam a jogar juntas e agora a ter a oportunidade de conquistar algo a verde e branco, que ainda há a cara de Kika Nazareth, uma jogadora muito jovem, como já dissemos. Contrasta com a felicidade de Diana Silva, que grande joga, que grande jogo de Diana Silva também. Ela que está ali abraçada a Melissa Asambegovic, que entra com o pé direito no Sporting Clube de Portugal. Compasso de espera, aqui com alguma música. Também as jogadoras jovens do Benfica, que acabaram por ficar de fora deste duelo. Temos aqui muitas destas jogadoras que ainda não tinham vencido a nível sénior pelo Sporting, as jovens. Vejo ali, por exemplo, a Ana Teles, reforço desta temporada. A Brenda Pérez, que foi uma das melhores jogadoras em campo, sem dúvida, na segunda parte então. Fez um grande jogo também, e há que dizê-lo. Se na primeira parte a equipa leonina sentiu algumas dificuldades e o Benfica teve várias hipóteses de alvejar a baliza e conseguiu mesmo de Doris Bacic, a verdade é que na segunda parte aconteceu isto. E isto é o golo da equipa leonina. Diana Silva, grande pormenor, joga atrás, entrega em Brenda Pérez e a espanhola ali a colocar a parte interior do pé, a virar para o poste esquerdo da baliza de Letícia e a finalizar da melhor forma. Depois, já na reta final, e este plano vai-nos dar aqui talvez um olhar da equipa técnica, Joana Marchão, o remate à baliza, e aqui Mariana Cabral em corrida. Eu acho que ela, antes da bola partir dos pés de Joana Marchão, já sabia que ela ia parar lá dentro, e a verdade é que aconteceu mesmo, depois com muitos festejos das bancadas, e aqui a guarda de honra, com os jogadores do Sporting a fazerem aqui um momento de guarda de honra às jogadoras do Benfica e também à equipa de arbitragem. Carolina Joia, também uma guarda-redes bastante jovem, que vai vencer pela primeira vez. Parece-me aqui que há um olhar para as jogadoras que não foram convocadas, fizeram parte e fazem parte desta equipa e que acabaram por não ser convocadas. Vi ali as jogadoras do Sporting a pedir que elas viessem para ali, para as quatro linhas. Repare-se bem, ali nas imagens, é isso que está a fazer. Este é um grupo e onde vai uma, vão mesmo todas, e pede-se isso mesmo. Temos a presença também de um dos vícios do Sporting, Francisco Salgado Zenho, com o presidente do Sport do Benfica, Rui Costa, e também o presidente da Federação Portuguesa de Futebol, Fernando Gomes. Havia ali o pedido para que as jogadoras baixassem ali ao relvado, as jogadoras não convocadas para essa partida. Lá vai Brenda Pérez agora também colocar-se no fim desta guarda de honra feita pela equipa do Sporting. É sempre um momento bonito de fair play, que mesmo que não seja hábito, há que criar esse hábito, porque isto é o fair play, isto é a parte bonita do futebol, o respeito mútuo, que, como dissemos, umas vezes ganham umas, outras ganham outras, e enquanto assim for, estarão sempre mais perto de belos momentos competitivos, como foi esta partida e como certamente será toda a Liga BPI. Encaminham-se ali o representante do Sporting, neste caso o vice é Francisco Salgado Zenho, e entram, cá está, entram as jogadoras que acabaram por ficar de fora desta partida e a juntarem-se às restantes e a celebrarem também elas. Portanto, foi um segundo momento de festa, a juntarem-se ali a algumas jogadoras. Pareceu-me ver ali a Chandra Davidson, também me pareceu ver ali as jogadoras mais novas, como a Francisca Silva. Agora a equipa de arbitragem, sem nada a dizer. Nada a dizer sobre a equipa de arbitragem. É uma das equipas mais experientes, se não mais experiente, a nível do futebol feminino em Portugal, com a liderança de Catarina Campos, mais uma vez, fazer uma arbitragem corretíssima. Ela que já tinha estado a arbitrar a última vitória do Sporting, como dissemos, em Coimbra, na supertaça do Sporting de Braga, com a vitória por 3-1.
Máximo ali também a juntarem-se Sean Magnu, Sandra Davids, a Maria de Souza a passarem agora na guarda-lhoga, lideradas por Filipe Patão. Este aplauso por parte dos jogadores do Sporting. Cumprimento de Francisco Salgado Zenha às jogadoras do Benfica. Este olhar também de lado triste das jogadoras encarnadas. Natural após este desaio, o Sporting Clube de Santos conquista pela segunda vez uma edição da Supertaça. Também é algo a ter em conta. Portanto, a equipa feminina em 6 edições acaba por vencer 2 delas. Certamente quer estar presente nas próximas, quer estar presente em mais, quer ir à procura de mais. É esse o objetivo claro das Leões. É uma equipa que está sempre nos momentos de decisão. Aliás, estas duas equipas têm a dividir muitos momentos de decisão nos últimos anos. Vamos aqui entregar. Temos ali o resultado em plano de fundo, 2-0, com golos de Brenda Pérez e também de Joana Marchão. Para Doris Bacites, para Brenda Pérez, para Andréia Jacinto, para Melissa Sembegovic, para Carolina Beckert, Marta Ferreira, Alicia Correia, Carolina Joia, também para Ana Telzinas Gonçalves. Eu penso que a Joana Martins já fazia parte do plantel na altura, mas é a primeira conquista enquanto seniores para esta no Sporting Clube de Portugal, claro. Por exemplo, para a Melissa já venceu noutros lados, mas para as jogadoras mais jovens é a primeira ao serviço do Sporting Clube de Portugal sénior, claro, a equipa sénior, e para os reforços também é a primeira vez que ganham ao serviço do Sporting. E é o momento do champanhe, cá está o champanhe, vai haver molha, isso é certinho. A Bruna a ser a primeira a libertar os fogos, por assim dizer, e não se abusou a levar pelo caminho. Aqui a Mariana Cabral a pedir para esperar um bocadinho, para irem como deve ser para lá para dentro. Um abraço entre Francisco Salgado Zenha e também a treinadora Mariana Cabral. Sorriso na cara de Doris Bacites, desde que acabou o jogo ainda não tirou este sorriso na cara, esta jovem, esta guarda-redes, também é jovem, a verdade é essa, ainda tem muito. Cá está a Diana Silva a ser entregue e serem cumprimentadas também, entregues as medalhas. Inês Gonçalves, jovem jogadora. Mariana Cabral a ficar aqui um pouco mais atrás. Já sabe dizer pelo menos muito obrigado ali a Melissa, em pouco tempo em Portugal. Lá está as jogadoras que não foram convocadas, mas que fazem parte deste grupo. E a cumprimentarem também a treinadora Mariana Cabral. Lá vai a Xandra juntar-se, também a Júlia Francisca. Cumprimentar aqui a Mariana Cabral, lá vai também a Margarida Souza, aqui a Joana Dantas também, Mariana Rosa, ficou de fora desta partida, a lateral, a Vera Cid, ou seja, vão aproximando-se também aqui os jogadores que fizeram a pré-época, também elas merecem. João Almeida Rosa também nas imagens, treinadora de jogo desta equipa, a Beatriz Dias, também o Gonçalo Xavier, enfim, todos os membros desta equipa. Está para breve, para muito breve, o momento que todos aqueles que acompanharam e que acompanham a equipa feminina, e claro, todos os adeptos, lá está, os pequeninos, os pequenos, os mais velhos do Sporting Clube de Portugal, querem sempre ver, daqueles que vestem a listada verde e branca. E esse momento é a conquista e o levantar do troféu. É este momento que vem aí, com o Fernando Gomes aqui quase a ser molhado, o presidente da Federação Portuguesa de Futebol. Lá vai. A Supertaça é do Sporting Clube de Portugal. A segunda vez que a equipa feminina conquista este troféu. E não há ninguém que não queira trocar, que queira tocar nesta taça. Repasse, vamos ouvir. A gritarem bem alto e também das bancadas a acompanharem
os cânticos por parte das nossas jogadoras, felicidade estampada no rosto de cada uma delas. Parece que é a primeira que Ana Borges e Rita Fontemanha conquistam, pelo sorriso que estampam na cara, mas cada uma é diferente da outra e isso acaba por ter grande importância. A Joana Marchão e a Diana Silva ainda têm pernas para correr, principalmente a Diana Silva. A Joana Marchão entrou na parte final, tempo mais do que suficiente para ser decisiva no Estádio do Restelo, e repete-se a história. Se da primeira vez que as duas equipas se tinham encontrado neste estádio do Clube de Futebol Os Belenenses, a equipa leonina tinha vencido, mas num jogo particular, num jogo de cariz solidário, agora num jogo de cariz oficial, num jogo em que estava um troféu em discussão, acaba por ser novamente a equipa leonina a sorrir e Joana Marchão volta a fazer das suas e a marcar. Na altura foi de penalti, se não estou enganado, agora a ser com o chapéu já na reta final do encontro. Portanto, todas elas estão de parabéns, toda a equipa técnica e toda a secção de futebol feminino do Sporting está de parabéns. As reforços vêm dar algo novo também. Aqui a Doris parece-me que já está completamente ambientada, e deixem-me referir que muitas vezes nós achamos que os estágios são só para fazer jogos particulares e para testar as equipas, mas a verdade é que o estágio que esta equipa fez, apesar de não ter sido muito tempo, foi o suficiente para criar aqui um grupo unido, um grupo coeso, um grupo que sabe que vai trabalhar para o mesmo, um grupo em que talvez muitas pessoas podiam não acreditar que fosse possível ter já esta qualidade. Há espaço para melhorar, há tempo para melhorar, mas mesmo assim o que foi demonstrado aqui nesta partida da Supertaça diante do Benfica já nos dá a certeza que temos equipa, temos um grupo de jogadoras e uma equipa técnica mais do que capazes, e já o sabíamos, mas para quem não acreditava, reiterado que são mais do que capazes para estar em todas as frentes e poderem representar da melhor forma o Sporting Clube de Portugal. Aqui vai a marcha do Sporting com os cânticos por parte das jogadoras leoninas, que vão aqui cantando. Claro que as novas ainda estão a aprender as letras, a Fátima não precisa de aprender, já está aqui há muito tempo, e também uma sportinguista a cantar a marcha. Das bancadas também se ouve. Realmente a festa é sempre mais bonita pintada a verde e branco. Muito provavelmente na próxima edição do Jornal Sporting vamos ter a oportunidade de a ver em póster. Estas leoas merecem. Estamos já na parte final desta festa, uma festa muito merecida para todas estas jovens leoas, para as jovens, para as mais experientes, para todas elas que vão agora em direção ali à bancada pertencente aos adeptos do Sporting. Estes ainda são os resistentes que se mantêm ali depois do fim do jogo. Aqui as danças de Diana Silva e de Marta Ferreira, elas as duas que deram muito trabalho lá na frente de ataque, muitas vezes sozinhas na primeira parte, mas mesmo assim a mostrarem uma grande capacidade, e lá vão elas direito aos adeptos com a super taça na mão. Mulheres com garra são todas elas, e todos os sportinguistas, a família do Nina merece sem dúvida momentos de felicidade, momentos de grande conquista. Ali a super taça nas mãos de Joana Marchão, também parece, aliás, da Alícia, que pelo menos ali com uma bandeira, uma tarja da Alícia. Já está a Joana Marchão. Eu não sei se não virá ali um fundozinho verde. Já habitual também, como aconteceu quando venceram a segunda liga. Vejo ali também o sorriso da Brenda Pérez. Muitas fotografias neste momento, também os adeptos a quererem tirar um bocadinho do proveito da supertaça. E eles a passarem para a zona dos adeptos. Os adeptos que estão ali, muitas jogadoras também na formação. Faz parte, é este o ADN do Sporting, se calhar
daqui a pouco tempo estarão elas neste palco, estarão elas aqui a festejarem com a supertaça ou com um troféu na mão. É isso que faz parte do ADN do Sporting, estarem tantas jogadoras jovens e tantas jogadoras da formação no 11, nas convocadas e neste estágio. Apetece-me dizer que não estará assim tão longe para estas jovens jogadoras, que têm sempre a oportunidade de chegarem lá, e se estas chegaram mais rapidamente, outras poderão chegar. Acontece no feminino, acontece nas modalidades, acontece na equipa principal de futebol, nos campeões nacionais. Portanto, é transversal, é ADN Sporting, é pensamento no presente, sempre com um olhar no futuro. E aqui está a Joana Marchão, autora do segundo golo, um belo golo de Joana Marchão. E com o Neuza Bezu, que vai aqui tirar uma selfie aqui com a Melissa, com a Chandra, com a Rita, com a Joana Marchão, com a Diana e com a Fátima. Quantos mais forem, melhores. Quantas mais fotos acontecerem, ainda melhor. Mas a juntar-se também a Margarida Sousa e a Andréia Jacinto, estarem ali com a taça. Vamos olhar aqui só para este momento, para a parte final, com estas imagens belíssimas. Como dissemos, fica sempre bonita a festa pintada a verde e branco, mas com essa vitória da equipa do Sporting, que arranca a temporada com o pé direito. Marcaram os golos da equipa leonina, Brenda Pérez e Joana Marchão. A Brenda com assistência primorosa de Diana Silva numa grande jogada da equipa verde e branca, e Joana Marchão depois de um erro da guarda-redes Letícia Silva, mas só possível porque estava bem colocada e que fez a pressão imediata para este momento. Portanto, o Sporting vence o Benfica por 2-0. Brenda Pérez, se eu não estou em erro, Brenda Pérez foi eleita a melhor jogadora em campo nesta partida, foi a MVP deste duelo, também muito por aquilo que foi o primeiro golo apontado, pelo golo apontado neste duelo, e que desbloqueou de certa forma o marcador. Temos aqui as fotos para mais tarde recordar desta supertaça, a primeira para muitas destas jogadoras. Mas a verdade é que o Sporting, depois de em 2017 ter vencido o Sporting de Braga, agora mais perto de casa, mais perto da Academia Sporting e do Estádio José Alvalade, volta a vencer, volta à conquista de grandes troféus, neste caso da supertaça de futebol feminino. Víamos ali Doris Bacic, também, na minha opinião, uma das melhores em campo. Teve defesas de grande qualidade ao longo da primeira parte, principalmente na segunda menos, mas na primeira parte grandes defesas por parte da guarda-redes verde e branca, que estava ali num momento de reflexão, ali sentada, um pouco como aconteceu, por exemplo, com Guita, depois da conquista da UEFA Futsal Champions League da primeira, ali num momento de reflexão a Doris. E aqui também o sorriso na cara das jogadoras do Sporting. É a conquista da Supertaça, é um momento de celebração, é um momento de olhar para as jogadoras e pensar no que vem aí, porque o que vem aí é a Liga BPI, e o Sporting tem jogo já em breve diante da equipa do Marítimo na Madeira, e depois volta o duelo diante do Benfica aí em casa do Sporting Clube de Portugal. Este é o elan de confiança necessário, era o momento que todas estas leoas queriam. Vitória, novamente, vamos repeti-lo, vitória por 2-0. Brenda Pérez e também Joana Marchão marcaram os golos da formação verde e branca no Estádio do Restelo. Volta a ser feliz a equipa verde e branca, com a capitã de equipa, Ana Borges, a erguer o troféu da Supertaça de Futebol Feminino. O Sporting é a primeira equipa a conseguir vencer por duas vezes esta competição, e falo logo diante do principal rival, o Benfica. Portanto, nós despedimos aqui da melhor forma com esta vitória na Supertaça por parte da equipa feminina do Sporting Clube de Portugal. Nada mais feliz que isto, uma medalha linda para começar a época, um troféu para os sportinguistas, só vamos mostrar que estamos cá para lutar. Acima de tudo, jogámos como uma só e a equipa esteve sempre em primeiro lugar. Pues mucha ilusión, o sea, es algo increíble, es mi primer partido oficial, gol, campeonas, el equipo ha jugado muy bien, hemos sido merecedoras, hemos sabido luchar hasta el final,
Hemos jugado al principio que estábamos un poco ahí, pero hemos estado bien en el campo. Ha llegado el gol pronto en la segunda parte. Era una jugada bastante ensayada. Siempre me decían de primera. Y me he acordado de primera y ha entrado. Ha sido una emoción increíble. Ya después en el segundo ha sido como ahora sí lo hemos conseguido. Y nos lo merecemos nosotras, se lo merece el club y se lo merece la afición. Primera parte, não há dúvidas que elas dominaram. Mas nós estivemos sempre unidas e fomos para o intervalo e voltámos com ainda mais força. O que importa é sempre a união. E nós procurámos ter muita cabeça e assim que tivemos a oportunidade, fomos ao golo e depois controlar o jogo, como nós sabemos. Estamos todas muito felizes, fizemos um grande jogo. Acima de tudo, nós somos uma equipa muito jovem, mas dentro de campo não interessa, são 11 para 11 e a equipa que foi mais equipa foi a equipa que venceu o jogo. Foi um excelente presente de aniversário, foi o presente que eu pedi ontem e elas corresponderam na perfeição. Portanto, o mérito é todo delas, fizeram um grande jogo, foram muito maduras. É verdade que ainda estamos a construir uma equipa nova, as coisas ainda demoram, mas também é verdade que as coisas não caem do céu. Há um projeto muito claro que passa por ter um ADN de Sporting, claramente, é o que acontece no futebol masculino, é o que acontece em todas as modalidades do clube e no futebol feminino também. Portanto, nós queremos, obviamente, valorizar a formação, trazer jogadoras que já sabem o que é o Sporting, sabem o que é que nós queremos, qual é a competitividade que queremos, qual é a mentalidade que nós queremos, trazê-las para aqui e juntá-las com jogadoras que, obviamente, também são a mais-valia, jogadoras com mais experiência, tanto as internacionais portuguesas como as jogadoras que vieram de fora e que dão mais qualidade ao plantel. E o que eu posso dizer é que temos realmente uma equipa muito especial e que esteve muito bem e mereceu esta vitória. As saudades eram muitas, ter os sportinguistas a gritar por nós, e é isto que faz o futebol, é a festa. Para nós, um jogo com adeptos é muito diferente de um jogo sem adeptos, sem emoção. Isto assim não há condições. Não, mas é muito bom podermos retribuir desta forma a presença deles.